Vai. Tá certo, passa. Mais devagar, segura aí. Segura a tropa aí, ó. Devagar. Estufa o peito. Vai dar a volta, não? Não dá a volta na vez. Dá a volta. Devagar, devagar, devagar. Quanto mais devagar, melhor. Mesmo se parar o boom, continua. Vai devagar. Estufa esse peito, Fernando Lucas. Calma, ando pra frente. Levanta essa perna. Estufa esse peito, Fernando Henrique, Lucas, nossa senhora. Estufa esse peito. Vamos parar aqui, depois a gente vê. Treinamento tá bom. Dá daí, calma, um ano de